bater tanto, cheio de frescura, e não come a cartilagem, não come. Só come a massa rapidão. One side good. Show me. Tá. Tá aprendendo a ser paraense. Paraense brasileiro, né? Que não tem frescura. Ah, araxó. Ótimo de araxó. Sonho de toda criança, olha. Bom, esse aqui foi nós, aqui no shopping no centro de Moscou, fazendo as últimas compras para ir embora para Belém, né, para o Pará, né, mais exatamente para minha cidade. A conta aqui na mão dela, viemos comprar roupa, prejuízozinho, e agora estamos indo para casa. Últimos dias em Moscou, galera. Vamos aproveitar, né? You happy now? 100%. No, 40 and 100.